um sorteio, né? 24 de fevereiro de 2021. Então, todos vocês que é inscrito no meu canal, agora saiu o sorteio desse mês. E se você não é inscrito, Maurício, como é que eu faço para ganhar? Tá esperando o quê, amigo? Aqui do lado, ó, se inscreva no canal, tem um sininho, ativa o sininho para todos. Lá em cima, dê o seu like. Embaixo, você comente. Maurício, eu quero que você fale sobre remédio, sobre isso. Me pediram um vídeo de eu passar alguns cremes para quem tem problema de diabetes e dores, inchaço nas pernas, que vai sair daqui a pouco o vídeo. E eu fiz o vídeo dando dica dos melhores cremes, tá? Para dores, inchaço na perna, má circulação, tá? Então, vai estar aí. Então, não custa nada, amigo. Você não vai gastar nada. É grátis, é totalmente grátis. Assina o canal aí, você só tem a ganhar. Sem mais delongas, vamos lá. Falei que o sorteio saiu hoje, então chegou tudo aqui. Vamos sortear para vocês aí, ó. Primeiro lugar aqui, ó, bonitão. Gosto muito dessa marca. Tá lacradinho. Bem bacana. Um Zephone. Saiu para nossa amiga Sandra. Sandra, se você é cliente da farmácia, entre em contato comigo pelo WhatsApp, tá? WhatsApp 21 987925592. Eu devo ter você no meu zap. A gente marca, você pega na loja onde eu trabalho, ou eu mando te entregar em casa, ou você pega aqui em casa, ou a gente marca no local mais acessível. Se caso você não mora aqui no Rio, eu mando pelo correio. Mas acredito que sim, porque é 21. O final do telefone é 8992, tá? Não sei se vai dar foco aqui, mas o final do telefone é 8992. Sandra, esse smartphone já é seu. Vamos para o segundo lugar aqui. Saiu para o Reinaldo. Bonito, hein? Eu, particularmente, não gosto de LG, tá? Eu gosto da Asus. Tá lacradinho, bonitão. Um LG K11. Saiu para o... É, Reinaldo, tá aqui, ó. Final do telefone dele, 9205. Então, se você tá vendo o vídeo aí, ao vivo, já fala, sou eu, Maurício, ganhei, vou buscar. Aqui saiu, terceiro lugar, para Sérgio. Eu acho que é um cliente da farmácia lá, tá? É um cliente nosso. É um tablet da Samsung, também não gosto muito da Samsung, mas tem gente que morre de amor pela Samsung. É porque eu sempre tive azar com a LG e Samsung. Motorola eu até curto. Sérgio 5552, final do telefone. Seu Sérgio, é um tablet, mas na verdade é um smartphone também, porque ele tem chip, tá? Ele tem dois chips. Tá? Bacana um tablet aí, bacana. O chato é, alô, um troço grandão, né? Mas, pô, presentão bacana. Tá? Entre em contato comigo aí, seu Sérgio. Quarto lugar, pesado, é um tablet também com chip. Um chip só, né? Bacana, Nave City. Não é uma marca tão conhecida, mas é um presente que alegra, né? Tem televisão e tudo, ó. Legal, bem bacana, bonito ele. Câmera 13 megapixels, traseiro e frontal de 8 megapixels. Saiu para Gustavo, tá? O Gustavo, o telefone do Gustavo é o 6601. Gustavo, então, no vídeo aí você comente que é você, para você ou te entregar na farmácia, tá bom? Então, vamos para aqui, para o quinto lugar, que saiu esse estojo aqui, ó. Que isso aqui tava uma febre, cara, no Facebook, tá? Eu tava falando dele, aí me mandaram para eu fazer o sorteio. Aqui vem várias lâminas aqui dentro, ó. Diz que isso aqui corta com a beleza. Não sei se é fake, mas no Facebook... Todo mundo curte isso aqui, diz que faz milagre, cara. Mas tem uns kits aqui dentro bem bacana, várias coisas aqui. Saiu para a nossa amiga Rosane, tá? Saiu para a Rosane. Telefone da Rosane, final, não sei se vai dar para vocês verem aí. É o 4234. 4234, tá? Então, Rosane, você ganhou. Eu acho que é uma cliente minha, sim, que eu acho que é de Copacabana. Então, marcar para eu poder te entregar... Para você fazer grandes pratos aí. Isso aqui faz todo tipo de legumes fatiado. Bem bacana. Legal, tá? É seu, Rosane? É teu. É Rosane, Rosane. Final do telefone dela, 4234. É seu. E o último lugar de hoje. Se você não for sorteado, não fique triste. Não se grande zangue, né? Simplesmente continue vendo. Vai vendo os vídeos, vai dando like, vai interagindo com o canal. Que dia 24 do mês 3, está perto aí de chegar, quem sabe você não é o contemplado. Olha, uma colônia maravilhosa, que é o 300 km/h intense, cara. Essa colônia é show de bola, muito bonita. Lindo, lindo. Eu conheço esse perfume, eu sei do que eu estou falando, tá? É maravilhoso. Saiu para o nosso amigo Luiz.
Final do telefone do Luiz é o 35, não sei se foi da foto. 3512. Final do telefone, 3512, tá? Luiz, eu acho que é um cliente lá da farmácia, sim. Não sei, mas tem uma pancada de Luiz. Então tá aí, Luiz, você ganhou 300 km por hora intenso. Esse perfume é muito maravilhoso, cheiroso por demais. Ele tem uma fixação, se eu não me engano, até de 7 a 8 horas, dependendo da pele. Pode até ser mais, tá? Perfume muito cheiroso. Então tá aqui, esse é do Luiz. Pessoal, bem, terminou o sorteio, tá? Daqui a pouco eles vão para a rede esse vídeo, porque esse vídeo era para as 6 horas, mas eu cheguei quase agora. Só tomei um banho rápido, tô com cara de cansado, porque eu ainda cheguei cansado, cheguei ainda pouco do trabalho, ainda tô, vou comer alguma coisa, estou com fome, mas eu tinha que fazer esse sorteio, que era às 6 horas, que eu já tinha prometido a todos os clientes. Então, se você é um desses sorteados, já comenta aqui embaixo para eu poder te entregar seu prêmio, tá bom? Um abraço, fiquem com Deus, continue vendo os vídeos, curtindo os vídeos, você só tem a ganhar, e eu fico feliz por ter vocês aí, não só como clientes, mas amigos. Um abraço a todos vocês aí. Tchau, tchau.